Pois bem, meus amigos, aqui estou eu e Madalena fazendo uma limpeza nessa calçada e também na beirada da nossa rua, porque por muito chover, isso aqui criou um mato com uma raiz que fica entre o asfalto e a calçada. Então eu comecei com a Madalena a limpar ali naquele poste, onde estão aqueles outros tubos de metal ali do lado. Começamos a limpar ali, viemos limpando, porque o pessoal já fez a limpeza da grama, jogou aí na beira da calçada, e nós estamos limpando aqui, tirando toda a sujeira, e eu vou mostrar para vocês o nosso trabalho. Por que que eu estou fazendo isso? Porque eu estou gravando, dizendo que não é obrigação nossa fazer isso, mas é a nossa rua, é onde eu habito com a minha esposa, com meus amigos. Não custa nada eu dar um tempo e trabalhar com a Madalena fazendo essa limpeza. Aqui está a Madalena, acabou de tomar um copo d'água e eu também já bebi água, e agora vamos continuar a limpar aqui a nossa rua. Bom, agora eu vou pegar meu enxadão, a Madalena vai continuar ali. Vamos limpar. Além de ter a experiência da roça, tenho a experiência da Indel, que trabalhei aqui em Mineiro, fazendo esse serviço aqui. Vamos ver se ele pega a minhoca.
Ah, pegou. Ou se pegou. Mostra aí. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Se ele deixar. Se ele deixar eu mostrar. Ali, ó. Comendo uma minhoca que eu dei pra ele ou pra ela, não sei. Ai, que bonitinho, gente. É o João de Barro ou a Joaninha? Ou Joaninha, não sei. Joguei a minhoca, tá olhando ali pra nós e... Come a minhoca, rapaz. Ou rapaza. Rapaza, come essa minhoca logo. Deixa eu comer. Enquanto ele come, eu vou trabalhar. Senão eu vou ficar olhando ele se alimentar ali. E nosso bicho vai ficando pra trás. Madalena tá me ajudando lá em cima. Puxando o que foi ficando pra trás, que o enxadão não tira. E eu vou arrancando aqui aquilo que ela não consegue. Olha a minhoca que grande, ó. Ó, pega aí. Ah, pegou mesmo. Muito afim de comer minhoca, não é? João de Barro deveria comer minhoca, porque a minhoca vem do barro. Ah, ele gosta de bichinho, né? É, gosta de uau, tá. Bichinho lá, só ele enxerga. Tá comendo ali. E agora nós vamos tomar o nosso café da tarde. A Madalena preparou pães, um queijo muito gostoso. Ali nós temos um leite fermentado, um café fresquinho, um leite no capricho. Vamos nos alimentar porque aí fora tá quente. Vou tomar um suquinho, né, para refrescar. É, de fato é muito bom mesmo. Olá pessoal, bom dia, estamos nós aqui de novo, mostrando para vocês o nosso trabalho, que nós começamos aqui ontem, ó, aqui no pé do poste, ó, tá até a marca aqui, até lá embaixo, olha como é que ficou bonito, o Cícero já tá lá, acabou de começar, são, acho que são umas 8 horas, 8 e pouquinho da manhã agora, tá nublado, então tá gostoso para trabalhar. Aí vou deixar o celular ali parado para vocês verem a gente terminando o trabalho de hoje. Né, Cícero? Bom dia. Bom dia. Tá na luta aí já, né? Hã? Já. Então agora eu também vou começar. Aqui. Ai, gente, tava nublado, agora o sol já começou a aparecer. Mas tá bom, tá melhor do que ontem. Olha, já tá vindo sol ardido. Prometedor. Mas vamos lá. É bom dar uma tiradinha aqui, né, velho? É bom dar uma tiradinha aqui. Tá inchada, né? Tá aqui.
tá mole. Thank you.
vai trabalhando e vão aparecendo, né? Dona Rosa. Aqui, ó. Uma aguinha no pé da árvore. E vamos nós. Lá do alto eu não tinha visto mais a Madalena nesse bueiro, pelo menos eu não vi, né? Aí nós resolvemos vir aqui para terminar o nosso vídeo limpando esse bueiro, porque cai muita sujeira dentro. Aí nós continuamos limpando, não demorou muito não, para quando chegar nesse bueiro a sujeira não vir, né? Não entrar dentro como entra. Não, pegar com a mão isso aí não é bom mesmo. Nós não sabemos nem o que passa, cocô de cachorro e tudo mais, né? Então é assim, gente. Agora sim eu posso finalizar o vídeo, porque agora chegamos aqui a um ponto. Vou mostrar para vocês então. Nós começamos lá no alto, né? Lá no alto mesmo, ó. E terminamos aqui embaixo. Começamos ontem e terminamos aqui agora. Agora é só acabar de limpar esse bueiro aqui. E a gente já vai para casa e vamos continuar trabalhando lá em casa. Muito o que fazer, por sinal. Um abraço a todos vocês. Bom, pessoal, agora eu e Madalena terminamos. Então, o que eu peço para vocês? Continue conosco, se inscreva no canal, dá o seu like, comente. Compartilhe. Um abraço a todos vocês, gente. Um abraço de coração.